Deus que já nos deu a vitória por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Se Deus é por nós, quem será contra nós? O Senhor é nosso pastor, nada nos faltará. Cumprimento a amada igreja com a gloriosa paz do Senhor Jesus. Amém. Aleluia. Um minuto de oração, Senhor. Mais uma vez estamos aqui, Senhor, na tua presença. Abra os céus em nossa direção, meu Deus. E nessa noite, meu Pai, venha derramar o avivamento do teu Espírito Santo em nossos corações. Nós estamos aqui para te adorar e bendizer o teu santo nome. Da ordem, Senhor, teus anjos nesta noite, para guerrear em favor, Senhor, da tua igreja, em favor do teu povo, que vieram buscar o Senhor, buscar a bênção, a vitória. Meu Deus, é o Senhor que garante a vitória para cada um de nós. E nessa noite, meu Deus, faz o sobrenatural acontecer, meu Pai. Senhor, te apresento os irmãos que aqui estão, os irmãos que ainda não chegaram, Senhor. Meu Deus, nessa noite, ó Senhor, que cada um dos teus servos, Senhor, repreenda os impedimentos. Abra a janela do céu, meu Pai, para que todos, meu Pai, que já planejaram estar aqui nesta noite, que eles venham conseguir chegar para a glória de Deus. Dá um dos teus anjos para trabalhar na caminhada de cada um. Aleluia. E que a glória do Pai, a glória do Filho e do Espírito Santo cresça, floresça, permaneça neste lugar. Amém. E amém. Podeis acertar em nome de Jesus. Se tudo está difícil, com as palmas, a multidão já te cansou. O meu Deus nunca falha e nunca falhou. Se a luta é muito grande, ela te fez perder a fé. O meu Deus é tão na guerra, beija por você. Levante o teu sonho e veja o sol e na natural. E tem promessa de Deus para o seu lar. Levante o teu sonho e veja o sol e na natural. O mal é no nome de Jesus. Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Como um sábio, eu quero subir.
para todas as vidas. Me ensina a santidade, me lava somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz o milagre em ti. Jesus vem com as palmas. Jesus vem. Eu adoro, vem pra buscar o povo seu. Jesus vem. Thank you.
Deus fala. Irmãos, esta noite nós vamos fazer a apresentação dos nossos irmãos. Amém, Jesus. Que está conosco nesta noite. Está conosco o pastor Lerival, que congregou conosco muitos anos aqui. Nós temos uma comunhão maravilhosa. Amém. Sua querida esposa, missionária Eva, está ali também. Que te bebe, irmã. E o nosso irmão trouxeram as nossas irmãs que estão ali. Glórias a Deus, que te bebe. Nós queremos dar uma saudação com bem-vindo para vocês. Nosso querido irmão Sérgio também. Já foi obreiro nesta igreja, foi tesoureiro nesta igreja. Amém, Jesus. E hoje congrega na Igreja Batista, lá no. Igreja Batista, né? Eu estou fazendo uma obra missionária. Fazendo uma obra missionária. Aleluia, está viajando muito, glória a Deus. Digam todos assim, sois bem-vindos. Em nome do Senhor Jesus. As abençoes, bem-vindos. Em nome do Senhor Jesus. Amém.